É isso aí, nós estamos iniciando mais um programa Pai Eterno, aqui direto da cidade de Trindade, Goiás, o coração católico do Brasil, para a sua casa, para a sua vida, para a vida da sua família. Sejam muito bem-vindos a esse programa e muito obrigado pela companhia, muito obrigado pela sua audiência nesse nosso encontro da fé com a informação. Hoje é sexta-feira, dia 26 de julho, um dia muito especial, o Dia dos Avós. Por isso, nosso programa vai homenagear todos vocês, vovôs e vovós, que nos assistem e acompanham pela TV Pai Eterno. No Santo do Dia, nós vamos conhecer um pouco da história de São Joaquim e Santana, os pais da Virgem Maria e os avós de Jesus Cristo. Além disso, você vai entender como os dois inspiraram a criação dessa data comemorativa. E você, vovô, vovó, neto ou neta, que fez o post na hashtag social sobre vovôs na TV, fique conosco porque nós vamos exibir a sua foto aqui no nosso programa. E é claro, fique por dentro das últimas notícias sobre a Igreja Católica no Brasil e no mundo. Lembrando que esse é um programa de oração, um programa de fé, feito para você. E por isso é hora de você pegar o seu telefone, tomar a decisão de evangelizar conosco, ligando para nós no 62-3506-9800 ou acessar o nosso portal, paieterno.com. Os nossos atendentes estão à sua disposição para acolher o seu cadastro e enviar a carta mensal do Padre Robson para a sua casa. Eu preciso de você nesse programa e desde já você é convidado a rezar conosco, a fazer as reflexões e a integrar esse grande exército de evangelização direto da nossa cidade de Trindade. Agora eu quero convidar você a fazer comigo a nossa oração inicial. Rezamos para que esse dia tão especial, esse dia abençoado, em que celebramos a memória litúrgica de São Joaquim e de Santana, os pais de Nossa Senhora. Nós vamos acolher a palavra de Deus para a nossa vida e o que o Senhor nos comunica em seu amor e a sua misericórdia. Fiquemos em comunhão de oração pelos nossos avós, vivos e falecidos, recordando, agradecidos pela sua presença em nossas vidas. Rezemos juntos. Senhor Jesus Cristo, enviai sobre nós, como prometeste, teu Espírito Santo, que ele nos conceda a vida e nos ensine a plenitude da verdade, que nele encontremos a salvação, a felicidade, a plenitude do amor e a graça da salvação. Amém. Vamos colocar diante do Senhor, festejando Santana e São Joaquim, rezamos: Deus lhes concedeu a bênção prometida a todos os povos. Senhor, Deus de nossos pais, que concedestes a São Joaquim e a Santana a graça de darem a vida à mãe do vosso Filho Jesus, fazei que pela intercessão de ambos alcancemos a salvação prometida ao vosso povo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Está com a Bíblia perto de você? Bíblia, cartilha de oração. Vamos então pegar a nossa Bíblia para juntos rezarmos o Evangelho de hoje. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. O
O Evangelho de Mateus está no capítulo 13, versículos de 16 e 17. Felizes, porém, são vossos olhos, porque veem, e vossos ouvidos, porque ouvem. Na verdade vos digo, muitos profetas e justos queriam ver o que vós estáis vendo, mas não viram. Queriam ouvir o que estáis ouvindo, mas não ouviram. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. O Evangelho de hoje é a sequência da resposta de Jesus a uma pergunta feita dos discípulos sobre o ensinamento em parábolas para as multidões. A bem-aventurança expressa em nosso texto diz a respeito da pessoa de Jesus. Ver os dias do Messias, ver o próprio Messias, foi o desejo de muitos profetas, de muitos que esperavam a realização da promessa de Deus. Para quem ouve Jesus e se deixa envolver por seu ensinamento, o tempo da espera acabou, pois o que eles veem e ouvem é a realização da promessa de Deus e do anseio de todo o povo de Israel que esperava a salvação. O velho Simeão, porta-voz de toda a esperança do povo israelita, pode, cheio do Espírito Santo, exprimir muito bem a graça do tempo presente. Foi ele que disse no seu cântico: agora, soberano Senhor, podeis deixar o vosso servo partir em paz, porque os meus olhos viram a tua salvação. Os mistérios do reino de Deus só serão conhecidos por aqueles que já tiveram acolhido Jesus como Messias. Aceitar Jesus como Mestre, mesmo nos momentos de dificuldade e fracassos, nos faz compreender a realidade que é implantar o reino do céu. Isso é uma bem-aventurança. Jesus é a revelação do Pai Eterno que manifesta a sua face no meio dos homens e proclama feliz aquele que escuta e vê o que ele revela. Por isso, todos nós que reconhecemos Jesus como Salvador e Senhor, chegamos ao Pai. Antes de Jesus, muitos desejaram vê-lo. Muitos desejaram ouvi-lo, tiveram este desejo, mas não alcançaram essa oportunidade. Vamos pensar juntos? Você tem conseguido ver e escutar o que o Senhor lhe revela? Reflita sobre o que você tem visto e ouvido, principalmente na intimidade com a palavra de Deus. Vamos rezar juntos? Pai eterno, dobre a dureza do meu coração, que me impede de ouvir e compreender a palavra do Teu Filho. Faz-me penetrar nos mistérios do reino, escondido nas parábolas. Que a palavra de Deus seja motivo, seja a nossa tábua de salvação, hoje e sempre. Amém. É momento da gente pedir a intercessão do Santo do Dia. Como você sabe, hoje é um dia muito especial, dia de São Joaquim e Santana. E nós rezamos com os avós de Jesus, os pais da Virgem Maria. São Joaquim e Santana são os santos cuja memória a Igreja hoje celebra. Alguns escritos apócrifos contam a história destes que foram os responsáveis pela educação da Virgem Maria. Santana teria nascido em Belém e São Joaquim na Galiléia. Mesmo estéreis, São Joaquim e Santana não duvidaram do poder de Deus e nunca deixaram de temer ao seu nome. O resultado da fé foi a bênção do nascimento da Virgem Maria, que futuramente daria a luz ao nosso Salvador. Ainda não existem informações mais precisas sobre
datas referentes a nascimento e falecimento dos dois. Mas Santana e São Joaquim são cultuados pela Igreja desde o século XII. São Joaquim e Santana também não possuem grande destaque nas passagens bíblicas, mas têm peso na crença católica por serem os geradores daquela que carregou no ventre o nome mais poderoso que já existiu na Terra, Jesus Cristo. São Joaquim e Santana, rogue por nós. Amém. Eu quero perguntar para o diretor, a gente já pode começar a mostrar as fotos dos nossos avós? Porque já falando dos avós de Nossa Senhora, é como se a gente já estivesse dando início a esse momento que o nosso programa preparou todo especial. Eu não vejo a hora de ver a foto que você marcou na rede social com a hashtag Vovós na TV para podermos mostrar aqui no nosso programa ao vivo para todo o Brasil. Vamos começar aqui, olha só que beleza. Essa é uma primeira foto. Está aí uma netinha, né? E a Vera Lúcia. É a Vera Lúcia. A Vera Lúcia é a avó ou é a neta? É a avó. Ah, então foi a vovó que marcou. Olha que beleza, que bom. Tem mais alguém? Vamos ver se tem mais alguém. Será que tem mais uma foto? Vamos ver, nosso pessoal está organizando. Você que marcou sua hashtag, tenha certeza de que nós estamos aqui esperando também hoje a sua participação. Olha só, é Claudete Franco, está com a netinha, né? A vovó Claudete Franco está com a netinha. Que lindo, né, gente? E parece até que foi no dia do batizado, né? Mas não, ela deve estar aqui, olha, uma situação interessante. A vovó que levou a neta para a igreja. Essa é a Maria Tereza, que está com as suas netas, né? Olha que sorriso lindo, gente. Olha que sorriso lindo. A Maria Tereza sorrindo aí com as suas netas, todo bonito. Que cenário maravilhoso, as orquídeas ali. Parabéns, gente. Que programa maravilhoso poder contar com a sua participação, poder mostrar para o Brasil inteiro o amor, o carinho que você, vovô, vovó, tem pelo seu neto, sua neta, ou você, netinho, netinha, tem pelo seu avô, pela sua avó. Tá certo? Agora nós vamos ficar por dentro daquilo que acontece na igreja aqui no Brasil e no mundo inteiro. Na França, existe a primeira comunidade no planeta que acolhe pessoas com síndrome de Down na vida consagrada. São as irmãzinhas discípulas do Cordeiro. A comunidade teve início em 1985, por meio da amizade entre as jovens Line e Veronique. Esta última, com síndrome de Down, perseverou na vontade de servir a vocação divina, mesmo sofrendo tantos preconceitos. Atualmente, são 10 irmãzinhas que fazem parte da comunidade. Elas desenvolvem atividades diárias, como a missa todas as terças-feiras, laboratórios de tecelagem e cuidado com jardins, com plantas medicinais. Para seguir a vocação divina, realmente não há limites. Não existem barreiras para o amor de Deus. Se você quer saber um pouco mais sobre as irmãzinhas discípulas do Cordeiro, basta acessar o nosso portal paieterno.com. Lá tem uma matéria completa com o depoimento da Madre Line, a idealizadora da comunidade. A comissão missionária da CNBB se encontrou nos dias 22 e 23 de julho para planejar as ações do quadriênio 2019-2023. O encontro ocorreu na sede da CNBB, em Brasília. Foram discutidos assuntos como os projetos adjentes, a formação e a animação missionária, compromissos proféticos sociais e ações internacionais mantidas entre a Igreja do Brasil com países como Guiné-Bissau, Timor-Leste e o Haiti. A Conferência Nacional dos Bispos do Brasil lançou também a publicação do Programa Missionário Nacional. O objetivo principal é ser uma ponta de integração para a missão, para que a missão seja parte integrante da vida do cristão católico e dos organismos eclesiais. E no Dia dos Avós, nós vamos relembrar o que o Papa Francisco disse
durante a audiência geral, já que aconteceu um tempinho atrás, em 2015, sobre os idosos. Vamos acompanhar um trecho da catequese do Papa Francisco. Dobbiamo risvegliare il senso collettivo di gratitudine, di apprezzamento, di ospitalità che facciano sentire l'anziano parte viva della sua comunità. Gli anziani sono uomini e donne, padri e madri, che sono stati prima di noi sulla nostra stessa strada, nella nostra stessa casa, nella nostra quotidiana battaglia per una vita degna. Sono uomini e donne dai quali abbiamo ricevuto molto. E é verdade, como nós recebemos dos nossos avós, dos nossos pais e mães, qual a importância, né, tamanha importância deles na nossa vida. E ontem o Brasil recebeu uma notícia da qual ficamos muito felizes. O Papa Francisco nomeou a brasileira Christiane Murray como a nova diretora da vice-diretora da sala de imprensa da Santa Sé. Christiane entrou na Rádio Vaticano em 1995 e desde abril de 2018 colabora na preparação do Sínodo para a Amazônia. Ouça agora o que disse a nova vice-diretora sobre a sua nomeação. Bom, eu recebi essa nomeação com muita emoção para os jornalistas, para todos os colegas aqui do Dicastério para a Comunicação. É um grande reconhecimento do nosso trabalho no dia a dia, levando ao mundo o Evangelho, a mensagem do Papa, da Igreja. É claro, ao Papa vai o meu primeiro agradecimento em nome de todos nós, sobretudo nós mulheres, porque me escolheu para esse cargo tão importante. Eu agradeço o prefeito Paulo Ruffini, doutor Paulo Ruffini, o diretor editorial, doutor Andrea Tornelli, a secretaria-geral do Sínodo dos Bispos, o cardeal Lorenzo Baldisseri, o subsecretário Fábio Fabene, com quem eu trabalho há mais de um ano, preparando já a Assembleia Sinodal para a Amazônia. Eu asseguro a todos o meu empenho, o meu esforço e o meu entusiasmo, né? Sobretudo ao diretor, doutor Matteo Bruni, a todo o grupo da Sala de Imprensa do Vaticano, sempre a serviço da Santa Sé. Eu tenho a alegria de dar essa notícia porque quando nós brasileiros vamos a Roma, vamos visitar a Rádio Vaticano, a Christiane nos acolhe com muito carinho, com muita alegria e, é claro, um reconhecimento do Santo Padre, o Papa, a capacidade que os brasileiros têm de estar à frente de trabalhos num organismo tão importante da Santa Sé, ser a vice-porta-voz do Santo Padre é, de fato, uma graça muito grande. E a Christiane vai desempenhar isso, tenho certeza, com um brilhantismo, desde 1995 já trabalhando lá. E é importante lembrar que o Papa, ele ressaltou que queria uma mulher para poder trabalhar nessa vice-porta-voz, vice-diretora. E assim foi escolhido o nome da Christiane, essa colega nossa, uma amiga muito querida, que já está desde 1995 lá em Roma, trabalhando na comunicação do Vaticano. Agora nós vamos acompanhar um testemunho de graça alcançada. Afinal de contas, o Pai Eterno continua realizando a sua ação na vida de tantos homens e mulheres que vêm até esta Casa Santa para testemunhar uma graça recebida. E eu tenho uma grande graça que recebi do meu neto. Ele nasceu com a coluna afastada. Então o médico disse que ele ia ficar paralítico. E eu fazia a novena do Pai Eterno desde o quinto mês de gravidez. E da minha filha, né? Aí então eu fazia a novena do Pai Eterno. Quando ele ficou na UTI, 36 dias, eu pedi ao Pai Eterno que abençoasse o primeiro leite que ele ia mamar. Quando ele chegou, eu passava a água benta do Pai Eterno na cabeça. O médico falou que ia ficar paralítico, mas com a gente pedindo essas graças, né, com muita fé, a gente obtive essa graça. O médico falou que ele ia ficar paralítico, que às vezes não ia falar. E ele fala, ele já lia a Bíblia com 7 anos. Ele também ele é a nossa alegria. E ele está começando a andar. E o médico falou que né, não ia nem engatinhar, nem sentar, nem andar. E ele já está andando. Então eu vim aqui
para agradecer essa grande graça. Olha que beleza, que graça belíssima podemos ver uma avó que pediu pelo seu neto. É isso mesmo, a gente tem aí uma série de testemunhos que a gente pode imaginar, lembrar de mulheres como esta devota que rezaram pedindo a graça do Pai Eterno para os seus netos. Lembrando que nós estamos ao vivo e nós queremos a sua participação nas nossas redes sociais, através do nosso Facebook, da TV Pai Eterno, ou do nosso Instagram, @TVPaiEterno. Somente para poder citar alguns nomes aqui, a Necésia Souza Cândido, ela pede oração para todos da sua família, mora em Jundiaí, São Paulo. A Bia Oliveira pede oração também por sua família e para sua neta Ana Carolina, que o Divino Pai Eterno abençoe. A Maria Silva pede oração pela sua saúde, de toda a sua família. Ela mora em Carapicuíba, São Paulo. A Terezinha Martins, ela diz: parabéns às avós dedicadas e amorosas, batalhadoras deste mundão do Pai Eterno. Mário Ângelo pede oração pela sua saúde e também por sua família e para sua aposentadoria. A Raulina Siqueira pedindo oração pela família. A Arlete Pugioli pedindo pelos seus filhos, para que tenham uma graça. A Lourdes Reis, também ligadinha conosco. A Maria Madalena, pedindo para ela, para seu pai Domingos, seus filhos, sua irmã Sônia e todos da sua família. Ela diz: eu curto muito a programação da TV Pai Eterno. Amo de coração. Obrigado, viu, Maria Helena? A Josélia Costa Esteves, também ligadinha conosco. A Luísa Guideck, ela é de Curitiba, participa da comunidade do Santuário de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Dá um abraço aí nos confrades que participam, que trabalham aí na frente desse santuário. Ela lembra que toda quarta-feira tem as novenas lá e que tinha um menino que ficou o tempo todo pedindo pelo Padre Robson. Eu quero ver o Padre Robson. E ela disse, achou muito lindo e tinha que contar isso para nós. Obrigado, viu, Luísa? Dá um abraço nessa criança que pediu pelo padre aí. A Clarice Barbeiro, ela agradece a Deus, os seus netos e bisnetos, para que o Pai Eterno sempre os proteja. Agora a gente vai para um rápido intervalo e daqui a pouquinho a gente volta com mais programa Pai Eterno. Eu vou, mas eu volto. Volte comigo. E tudo que pedirem com fé na oração, vós o recebereis. Creia no poder da oração. Creia no poder do Divino Pai Eterno. Estamos de volta com o nosso programa Pai Eterno, direto de Trindade, Goiás, para todo o Brasil, agradecendo a sua audiência, agradecendo a sua sintonia. Hoje, dia 26 de julho, dia dos avós, porque hoje também na igreja se celebra o dia de São Joaquim e Santana, os pais de Nossa Senhora, os avós de Jesus. Agora nós temos esse momento abençoado, né, que nós fazemos um encontro no nosso programa, entre nós aqui do lado de cada TV, você aí na sua casa, você aonde você está para poder tomar o seu café. Avó que sem dó ama, que sem pena protege, avó que sem dor cuida, amansa, avós e amor duas vezes. E ser representado sem pedir, mas amar sem limites o presente recebido. Avós só quem já teve ou tem, sabe como é bom sentir a graça de tê-los por perto. Meus irmãos, ter nossos avós, de fato, é uma graça muito, muito especial. Nós agradecemos e podemos dizer com muito orgulho, né? Eu ainda quero ter esses cabelos brancos para que possa também dar testemunho, como os meus avós o fazem hoje. No Dia dos Avós, o programa Pai Eterno é dedicado a eles, agraciados e abençoados por Deus, que tanto nos ensinam
e tanto nos amam. Mas você sabia que essa data está diretamente relacionada ao dia de São Joaquim Santana? Se não, acompanhe e veja um pouquinho da história dessa comemoração na reportagem que o nosso grupo fez para você. Em casa de vó é assim, sempre tem um pão de queijo quentinho. Sorte da Isabela que mora aqui. Acho que sem ela eu posso dizer que eu não seria quem eu sou agora. Porque, tipo assim, a minha avó influencia de um jeito muito forte, pelo jeito que ela é, pelo jeito bondoso dela ser. Para muitas pessoas, a figura da avó é fundamental na criação. No caso da Isabela, não foi diferente. Ela mora aqui nessa casa com a mãe e com a avó dela. Para você, a sua avó é como se fosse uma segunda mãe. É como se fosse a segunda mãe, é a minha mãe também, faz junto, faz parte, é a minha mãezona. Como que é o dia a dia de vocês aqui? Ah, a gente cozinha, briga uma com a outra, uma puxa a orelha da outra, briga pra estudar, briga pra fazer comida, mas é muito bom ficar com a minha avó, não dou conta de viver sem ela. E a dona Badia não fica sem a neta. Quando ela mudou daqui, que levaram ela pra Cuiabá, Eu não parava de chorar, chorava um mês, eu chorei. E eu ia para a missa, as minhas conhecidas vinham falar com minha irmã, Dona Aí, por que a sua irmã anda chorando? Ah, porque tirou a netinha dela. Chorava sem parar. Aí eu fui lá buscar ela. Os avós são considerados como segundos pais. Às vezes eles estão do lado ou à frente da educação dos netos, com a experiência e sabedoria que vão acumulando ao longo dos anos. Na casa da Dona Badia, elas fazem de tudo juntas, arrumam a casa e lavam as louças. Também foi a avó quem ensinou a jovem a ir à igreja. Eu levei ela para a igreja, ensinei ela a fazer a primeira comunhão, ela foi batizada na igreja. Aí eu levo ela na festa do Dia Eterno, na novena, eu levo ela todo ano. Não, eu não seria religiosa do jeito que eu sou se não fosse por causa dela também, que ela que incentivou, ela que levou a gente, ela que vai para a Trindade, que leva pra missa todo domingo e insiste de ir. E ela que... que tá sempre com a gente insistindo. Então seria muito diferente sem ela. E como hoje estamos falando de vovôs e vovós, nada melhor como entender como funciona, desempenha o seu papel na igreja, a pastoral da pessoa idosa, que tem o propósito de assegurar a dignidade e a valorização das pessoas da melhor idade. Vamos dar início àquele momento especial? Você já está aí próximo à mesa, você que já preparou a sua mesa de café, eu convido você agora a conosco tomar o nosso santo café. É isso mesmo, viu? Vamos lá? Eu vou servir essa primeira xícara aqui e agora vou pegar aqui para servir para mim. Que alegria poder receber uma pessoa tão especial aqui no nosso programa, que vai falar um pouco mais para nós sobre a pastoral da pessoa idosa. E eu sempre brinco aqui, primeiro a gente toma um pouquinho do nosso café, mostra para as pessoas que de fato é o momento do santo café, de um café abençoado pela intercessão do Pai Eterno. Nós recebemos no nosso estúdio, aqui do programa Pai Eterno, a coordenadora da Pastoral da Pessoa Idosa da Arquidiocese de Goiânia, a irmã Valdeci Maria Jacinta Mota. Ela é filha de Nossa Senhora da Providência. Irmã Valdeci, bem-vinda. Obrigado. Que alegria receber a senhora aqui. Obrigada. Eu queria que a senhora falasse um pouquinho da sua vocação. Quem é a irmã Valdeci? Ah! Então, a irmã Valdeci, eu perdi mamãe com 4 anos de idade, não conheci meus avós, viu? Que é uma pena. Mesmo? Eu sempre trago essa marca de não ter conhecido meus avós, nem paternos e nem maternos. Então, eu gostaria de dizer, em primeiro lugar, aos avós, no dia de hoje, aos netos, que amem muito seus avós. Sim. Porque faz uma falta imensa.
Bom, eu fui uma jovem normal, como todas as outras. A senhora né? de onde, irmã? Eu sou de Goiás, sou daqui de Goiás, sou goiana, sou da cidade de Turvânia. Turvânia? Nasci lá na roça, Deus me achou lá naquele buraco lá. Ah, mas em Turvânia. Olha, Deus acha a gente em cada lugar, irmã. Então, não é? É. Então, sou feliz na minha vocação, tenho 30, já até perdi as contas, mas acho que é 39 anos de convento, né? De vida consagrada. Sim. Sim. E sempre então, à disposição da igreja. Sempre à disposição da igreja, eu amo muito a igreja, com tudo que ela é, né? E me deixo levar pelo Espírito de Deus. Onde Deus me chama, é aí que eu estou. A irmã Valdeci mora em Goiânia, trabalha na arquidiocese como coordenadora da pastoral da pessoa idosa. Sim. E hoje a senhora tem aí esse trabalho, um trabalho muito bonito e exigente. Muito. Há quanto tempo a senhora está à frente da pastoral da pessoa idosa? 2 anos. Há 2 anos. É. Peguei em 2017. Então, a senhora também faz parte do Conselho Municipal de idosos da capital. Sim. Como é que é feito esse trabalho do conselho? Porque a população mundial, ela está envelhecendo. Sim. Isso longe de ser um problema, é um sinal de que a nossa qualidade de vida está melhorando. Sim, né? Sim. E é uma realidade que não deve assustar ninguém. Afinal de contas, a vida e a experiência chega para todo mundo que se cuida, para todo mundo que tem uma boa alimentação, que consegue chegar à idade da sabedoria, por assim dizer. Como é que a senhora trabalha com os idosos lá no Conselho Municipal? Então, o trabalho do Conselho Municipal, eu estou lá há pouco tempo, eu estou lá há 1 ano só. Um ano, nossa senhora. Mas assim, o Conselho de Goiânia, ele está ainda numa fase de reestruturação. Certo. Né? A senhora lá representa a pastoral. Eu represento a pastoral da Arquidiocese de Goiânia. A pastoral da pessoa idosa na Arquidiocese. A pastoral da pessoa idosa, ela nasce como um organismo que já vem de uma outra experiência, né? Sim. Da pastoral da criança, não é isso? Da criança. Então é muito organizado, muito bem estruturado. Muito. Fala um pouquinho pra gente o que é a pastoral da pessoa idosa. Porque eu tenho certeza que quem está em casa, nem todo mundo conhece, viu, irmã? Acredite se quiser. Não conhece mesmo, não. Nem todo mundo conhece que na igreja nós temos uma pastoral dedicada à pessoa idosa. Então, a pastoral da pessoa idosa, em primeiro lugar, ela é uma entre as 8 pastorais sociais da CNBB. Certo. Ela nasceu no dia 5 de novembro de 2004. Olha, recente. Ela vai fazer 15 anos agora, em novembro, né? Uhum. E a pastoral da pessoa idosa, ela é uma resposta a um pedido dos bispos em assembleia, em 2003, quando teve aquela campanha da fraternidade sobre a pessoa idosa, então se fez uma pesquisa a nível de Brasil para ver quem é que tinha algum trabalho com idosos. E daí, então, surgiu a ideia, né, a pedido dos bispos, de criar a pastoral da pessoa idosa. Como é que é feita essa pastoral? Ela é implantada nas paróquias, né, que são 7 etapas de formação. Uhum. E daí, então, vem ali aquele grupo, eu vou lá e faço a formação em 7 etapas. Depois dessa formação, eles são enviados numa missa especial. Certo. Tem a camiseta, o crachazinho, a bolsa com o material, com o livro de cadastro, o livro o guia, vamos dizer assim, que tem todos os temas sobre a pastoral da pessoa idosa. E o mais importante é que esse livro, que é o Guia da Pastoral da Pessoa Idosa, ela é toda baseada na Bíblia. Olha que interessante isso. Então, a pastoral da pessoa idosa, ela olha muito esta questão do idoso na Bíblia. Por exemplo, Moisés e Arão, quando foram falar com o faraó, Moisés tinha 80 anos. Olha. E Arão tinha 83. Então já eram pessoas experientes, Pessoas experientes, né? Olha. Davi, no Salmo 37, versículo 25, ele diz:
Eu fui criança, fui jovem e agora sou idoso. Mas nunca vi um justo ou um descendente do justo pedindo pão. Olha que interessante. Irmã, né? Eu tô encantado, viu? Porque, de fato, é um trabalho muito importante. Nós temos visto aí crescer o volume de pessoas que alcançam a maioridade. Inclusive, de acordo com a Organização Mundial da Saúde, a OMS, o número de pessoas com idade superior a 60 anos chegará a 2 bilhões até 2050. Um em cada quatro brasileiros terá mais de 65 anos em 2060, aponta o IBGE. Uhum. E o percentual de pessoas com mais de 65 anos passará dos atuais 9,2% para 25,5%, ou seja, um em cada quatro brasileiros será idoso. Agora, as pessoas... Tem gente que olha com muito receio, né? Chegar à melhor idade. Tem gente que tem medo e não se prepara para isso. É, e olha, não é bem melhor idade, não. Uma das coisas que a gente mais bate em cima agora, que esse negócio de dizer melhor idade nunca foi e nunca será. Não é a melhor não, idade? Não, não é a melhor idade. E como por é? Quê? Por quê? Quando a gente fala de melhor idade, dá a impressão assim... Sabe? De fazer o que quer, entendeu? Ah, é uma ideia às vezes muito liberal, né? É, não é bem assim. Então, assim, eu já estou, né? Já estou, já sou uma idosa. Então, assim, é uma idade em que a gente tem os seus limites e a gente tem que entender isso, tem que trabalhar isso e aceitar isto. Agora, irmã, eu vejo que quando a gente fala, por exemplo, pelo menos a minha percepção... Quando a gente diz melhor idade, é no sentido do que se agregou, do que se constituiu, não no sentido pejorativo. Sim, sim, sim. É, por exemplo, quando se diz alguém chegou à melhor idade, é porque a gente diz que o vinho melhor é guardado até o fim. Quando a gente diz que a pessoa guardou na bagagem melhores experiências, tem de fato a melhor percepção da vida, poderá aconselhar melhor as situações diante dos jovens. Sim. Vai ter um poder, digamos, de ascendência moral diante dos mais jovens. E é nesse sentido que, pelo menos eu imagino, porque quando eu olho para as minhas avós, é como se eu olhasse para um baú do tesouro. É. Ali tem experiências de vida, alegrias, sofrimentos, e é claro, tem limitações, tudo isso, mas há um tempo atrás, quem chegava... A idade adulta e principalmente o idoso, né, que morava na roça e tudo, era uma conquista, algo assim impressionante, porque as pessoas não conseguiam passar dos 60, né, não chegar aos 70, misericórdia, né? Padre Vitor Coelho falava. Essa é uma visão cristã. Agora, no geralzão, não é bem assim que acontece. Ah, né? Sim. Não é bem assim. A gente vê, por exemplo, nós estamos falando hoje, no dia 26, dia de São Joaquim e Santana. Mas temos também o dia 1º de junho, 11 de junho passado agora, que é o dia de combate contra a violência contra a pessoa idosa. Né? Depois tem dia 1º de outubro, que é o Dia Mundial da Pessoa Idosa. E, quando você falava aí da perspectiva de 2050, em 2050 o Brasil será a sexta população de idosos do planeta. Meu Deus! É. Então, assim, a gente tem muita coisa pela frente para fazer, porque, na verdade, o país está envelhecendo muito rápido e nós não nos preparamos para isso. É preciso preparar o país para chegar, sim, nesse momento. É preciso, né? Políticas públicas que saiam do papel, que sejam transparentes, que tenha ética e que faça o dinheiro que é para o idoso chegar até o idoso e não se perder no meio do caminho. Certo. Irmã, e qual que é o objetivo da pastoral da pessoa idosa? O que a gente pode dizer assim, ó, vocês trabalham e tem um público em específico, mas sim, qual é o objetivo desse trabalho? O objetivo desse trabalho é a visita domiciliar, onde, certo, nós vamos ali na casa da pessoa idosa. Veja que aqui no nosso emblema, olha, tem o que aqui? Tem o casal, a casinha e um coração. Certo. O coração é o líder da pastoral da pessoa idosa.
lá da paróquia, que vai lá na casa do idoso fazer uma visita. Levar lá o quê? O amor do pai, a presença do pai, o carinho do pai, a palavra de Deus, a oração, ouvir, porque um dos grandes problemas da pessoa idosa é a solidão. Então, o líder vai ali para ser presença de Deus, ser presença da igreja junto àquele idoso. Certo. E diante desse trabalho que é feito de acompanhamento, de cadastro, vocês mantêm também uma linha de comunicação com as instituições públicas, né? Com, no caso, a prefeitura, para poder dar essas informações ou trazê-los, digamos, das necessidades dos idosos. Vocês dão a conhecer essas necessidades? No acompanhamento, por exemplo? Não, esse trabalho aí de dar a conhecer, aí seria no conselho. Conselho Municipal, junto ao CRAS, ao CREAS, quando tem alguma coisa urgente que precisa encaminhar, então o líder passa por essas instâncias. Agora, temos um longo caminho ainda a percorrer, porque a pastoral da pessoa idosa, ela está a nível federal, estadual e diocesano, né? E municipal, né? Então, assim, por exemplo, no nosso caso aqui em Goiânia, tem um longo caminho ainda pela frente, né? E a presença nossa no conselho, por si, já fala, né? Porque sabem que a gente está ali para coisas sérias, né? Certo. Irmã, eu vou convidar a senhora e quem está em casa a acompanhar um VT sobre os pontos importantes do Estatuto dos Idosos. Vamos acompanhar. Tão queridos e tão amados, uma forma de homenagear os nossos avós é informando sobre os direitos que eles têm, e não são poucos. O Estatuto do Idoso, ele é uma legislação de outubro de 2003, então ela tem hoje mais de 15 anos em vigor e nem por isso a gente pode dizer que ele é bem aproveitado pela população idosa e até mesmo conhecido. Pelo contrário, ele é pouco conhecido ainda pela população que carece, né, dos direitos que estão ali previstos. O Estatuto do Idoso privilegia as pessoas com mais de 60 anos e mais benefícios ainda para quem já passou dos 80. Saúde é um assunto que preocupa e muito as pessoas dessa faixa etária. E no nosso país, ter um plano é verdadeiramente uma conquista. Mas é bom ter atenção. Os preços a serem cobrados, por lei, não podem ser abusivos. É proibido o tratamento discriminatório do idoso e isso abrange também a cobrança dos planos de saúde. Os planos de saúde não podem onerar o valor da mensalidade daquele plano em razão da faixa etária, simplesmente em razão da idade do usuário. Não pode. Se essa cobrança acontecer de um ano para o outro, a partir do momento que o idoso vai fazendo aí aniversários, sem uma justificativa de uso efetivo desse serviço de saúde, ele pode sim questionar judicialmente essa cobrança. Por meio do programa Farmácia Popular, os idosos têm direito a remédios gratuitos todos os meses. Ele tem que ir até as farmácias credenciadas, levando a sua identidade e a receita médica, claro, né? E solicitar no balcão que aqueles medicamentos sejam lhe concedidos de forma gratuita. Claro, existem aqueles medicamentos especiais que são mais caros e aí cada estado faz o seu controle, né, de acesso e fornecimento de forma diferenciada. Aqui nessa farmácia, eles trabalham diariamente com esse público. E sabem que, principalmente para os mais carentes, esse direito faz toda a diferença. O custo hoje é muito alto de medicação. Com esse programa do governo, eles têm a possibilidade de retirar de graça, inteiramente de graça. O governo subsidia o preço do remédio. Então, ele tem hoje, é fundamental esse programa. No transporte público e no intermunicipal, os direitos também existem. O Estatuto prevê o fornecimento para aqueles idosos acima de 65 anos de idade, gratuito, o acesso gratuito deles à rede de transporte coletivo urbana.
Então, não precisa comprovar renda, nada disso. Tem mais de 65 anos, pode ter acesso gratuito ao transporte coletivo urbano. Basta apresentar a identidade, né? E dentro desses ônibus, há uma reserva de 10% dos bancos para essa população idosa. Além disso, tem os transportes interestaduais. O idoso também tem acesso gratuito aos transportes interestaduais. Porém, gratuito, só será destinado 2 vagas, né, em cada transporte interestadual. E aí, esse idoso precisa comprovar que a renda dele é de até 2 salários mínimos. E se ele chegar no guichê para comprar a passagem, para solicitar a passagem gratuita, e essas 2 vagas gratuitas já tiverem sido usufruídas, ele pode requerer a compra da passagem dele com, no mínimo, 50% de desconto, desde que ele comprove que é idoso e que ofere renda de até 2 salários mínimos. O seu José e o seu Cícero estão entrando agora para esse grupo. Estão se adaptando, mas já aproveitando alguns benefícios. Eu estou pensando em mexer agora, tirar uma carteirinha disso, uma carteirinha daquilo, porque é lógico, eu tenho que aproveitar, né? Porque agora diz que eu estou velho mesmo, então tem que aproveitar. Bom, a gente tem vários direitos. A gente quase não usa, né? Mas o direito que eu tenho é banco, fila de banco e estacionamento, no momento que eu estou usando. E se você que tem direito for desrespeitado, basta buscá-los aí na sua cidade. E caso tenha alguma dúvida, aconteça alguma situação emergencial que gere alguma expectativa de violação de direito e queira buscar de forma prática essa reparação, está aí localizado no interior, todo o interior tem um fórum na cidade. Então, todo o interior tem uma salinha do Ministério Público, tem um procurador de justiça, um promotor de justiça que responde por aquela comarca. Então, vale a pena fazer uma reclamação ou ir no gabinete do Ministério Público da sua cidade para reclamar, para conversar, para contar o que houve e, quiçá, né, obter do Ministério Público uma providência jurídica. Os direitos dos idosos existem para tornar a nossa sociedade mais justa e para privilegiar as pessoas que já se doaram muito para o nosso país. E que eles agora aproveitem a dádiva de ser avô. Mas só depois que você vai ser avô, que você vê o tanto que um neto é bom, maravilhoso. Queria desejar parabéns a todos os avós do Brasil, né? Porque ser avô é ser pai 2 vezes. E ser avó também mãe 2 vezes. E a gente diz que vovô e vovó é papai e mamãe com açúcar, né? É bom demais ter vovô e vovó. Agora, irmã, vendo aí a questão dos direitos, né? Tão importante a gente ressaltar isso, porque a gente dizia aqui no intervalo, quando estávamos assistindo a matéria, existe um hiato, né? Uma distância entre o ideal e o real, né? Uhum. E é papel também da pastoral encurtar esse ato, né? Sim. Aproximar essa realidade daquilo que ainda é utopia, não é sim, mesmo? Sim, sim. Por isso, normalmente, a coordenadora da pastoral da pessoa idosa a nível de diocese, uhum, deve participar do conselho municipal. Tem várias no Brasil, viu? Certo. Que participam. Inclusive, também a coordenadora atual do Conselho, Conselho Nacional da Pessoa Idosa, a Ana, ela é da Pastoral da Pessoa Idosa de São Paulo. Ah, sim. Então, quer dizer que ao entrar nestes conselhos, a gente vai levando uma outra visão da pessoa idosa e vai ajudando com que as políticas públicas se tornem realmente públicas. Certo. Né? Que ajude lá aquela pessoa que mais necessita, que no caso é a pessoa idosa. Seja ela de rua, seja ela nas ILPIs, enfim, em todos os lugares, né? Certo. Agora, irmã, quem está acompanhando a gente em casa, existe um site, existe um contato que a pessoa possa conhecer melhor a pastoral da pessoa idosa? Eu sei que, por ela ter nascido, né, desse desdobramento da pastoral da criança, é muito bem estruturada, muito bem organizada a pastoral. Quem está em casa, às vezes na sua paróquia não tem a pastoral da pessoa idosa, mas ela vê essa necessidade. Como é que ela deve procurar elementos, como é que ela deve procurar informações
para poder conhecer mais da pastoral? Então, a primeira coisa, antes dela entrar lá no Nacional, ela deve entrar em contato com a cúria da sua diocese. Certo. Né? Porque aí, através da cúria, ela vai saber quem é o coordenador diocesano, vai entrar em contato com esse coordenador diocesano. Quem pede a pastoral na paróquia é o pároco. E aí a gente vai lá fazer a formação. Ah, sim. Tá? E existe um site, né, do Nacional, não tem? Tem. Se a pessoa quiser procurar na internet... Basta ela colocar a pastoral da pessoa idosa que vai... Ela vai encontrar. Vai encontrar. Certo. Eu digo isso porque a pastoral ainda é jovem, a pastoral da pessoa idosa... Só, tem a pastoral da pessoa idosa ainda é jovem, né, no seu trabalho. Sim. E nós temos que divulgar esse trabalho para que mais e mais paróquias no Brasil, mais e mais organismos, né, dioceses também descubram, sim, como é importante priorizar esta realidade que se aproxima de nós, né? Sim, sim. Uma realidade que abraça todos nós. Porque uma das realidades, e aí eu chamo a atenção, uma das realidades que às vezes a idade da experiência, a idade da sabedoria traz, é justamente a solidão, né? E muitas pessoas sentem a dificuldade da limitação, tudo isso que a senhora disse, é na solidão da idade. Sim. Como é que vocês trabalham isso? Então, como eu já falei, né? A primeira coisa é a visita domiciliar. Então, uhum, três pontos importantes. A visita domiciliar, que é feita mensalmente, ali tem o cadastro, a gente vai acompanhar todas as limitações dessa pessoa idosa e vai até encaminhar, se for o caso, né, se for necessário. A reunião dos líderes, que todo mês, antes de ir para as visitas, eles se encontram, rezam, lê a palavra de Deus e depois vai fazer as visitas. E o resumo anual, feito de todos esses idosos que são acompanhados. Para também ter um parâmetro ali, tem uma ali, folha, né, específica chamada FADOP, que é a folha de acompanhamento da pessoa idosa. Essa ficha é enviada para Curitiba, que é a central, né, uhum, lá do Brasil. E depois ela vai para o Ministério da Saúde e o Ministério dos Direitos Humanos para incentivar políticas públicas que cuide do idoso. Olha que bom. Irmão, eu quero parabenizar a senhora pelo trabalho desenvolvido. Eu acho que é exigente por demais todo e qualquer trabalho na pastoral da igreja, mas esse em específico tem uma importância, eu acho que especial. Afinal, sim, de contas, trabalha com a pessoa por inteiro. Sim. Não é somente uma realidade, às vezes, da particularidade do desempenho na igreja. Por exemplo, a gente fala pastoral da liturgia, pastoral da catequese, são momentos que a pessoa, sim, tem a oportunidade, sim, de vivenciar ali na, sim, igreja uma realidade. Agora, quando você faz um trabalho pastoral que envolva a pessoa na sua condição, eu acho que isso é muito importante. Ô padre, tem uma coisa muito importante que precisa ficar bem clara. Tem gente que pensa que a pastoral da pessoa idosa é qualquer trabalho com o idoso. É trabalho de fazer crochê, fazer pintura, fazer tricô, não sei o quê. Não é isto. Uhum. A pastoral da pessoa idosa é para visitar o idoso lá na sua casa. E quem pode participar da pastoral da pessoa idosa? Às vezes tem padre que pede o trabalho e quando a gente chega lá, quem está lá? Idosos de 75 anos, 80 anos, 85 anos, uns doentes que já não estão dando conta mais de andar. Não é isso. Uhum. Quem pode participar da pastoral? Jovem, crianças, adultos, isso, membros de todas as outras pastorais, porque a, sim, maioria tem um vovô em casa, uma vovó, ou e um sabe, pai, né, ou uma mãe idoso. Então, todos podem participar. Não é o idoso em si, aquele que está precisando ser acompanhado. Às vezes acontece. O idoso, ele está ali para receber, pra, né? Para receber, E o cuidado da pastoral da pessoa idosa é feito por todos os demais. Isso. Agora, se é um idoso que ainda está ativo, que dá conta de andar, sim, que é alegre, etc., é bom que ele vá porque faz bem para ele. Porque enquanto ele vai, ele está caminhando, ele está conversando, ele vai evitar depressão, um monte de coisa. Você sabia que tem crescido muito a nível de mundo suicídio de idosos? Meu Deus.
Mas com o trabalho da pastoral da pessoa idosa... Evita isso. Nós vamos trabalhar para evitar isso. Evita. E para que hoje quem viva 70 possa viver 80, possa chegar 100, aos 90. Né? E superar os 100 anos, né? Por que não dizer isso? Afinal de contas, a qualidade de vida está melhorando. É, um parêntese. Por exemplo, outro dia uma líder foi visitar uma idosa que não estava nem comendo. Não estava comendo, porque não tinha graça, nada para ela, nem bebendo, nem água. Depois da visita, ela disse, olha, a sua visita foi tão boa para mim que agora eu tenho vontade até de comer. Olha só que beleza, né? Isso é muito bom. Irmã, muitíssimo obrigado pela sua participação. A irmã Valdeci Maria Jacinta Mota, ela que é coordenadora da Pastoral da Pessoa Idosa aqui na Arquidiocese de Goiânia. Deus abençoe seu trabalho. Amém. Saiba que nós a admiramos muito. Obrigada. E a senhora está sempre nas nossas orações. É sempre muito bem-vinda aqui nessa casa, aqui no santuário. Nós temos um carinho muito especial pelo trabalho da senhora. Obrigado e um grande abraço e um beijo para todos os vovôs e as vovós. Sejam criativos, sejam alegres, enfrentem a velhice com alegria, porque isso cada mesmo. Fase tem a sua beleza. E olha só, irmã, eu quero convidar a senhora a permanecer aqui para a gente poder ver depois o resultado da nossa campanha, né? Nós fizemos aí uma campanha para o nosso programa de hoje, para os netos e netas, avós e avós mandarem as fotos. Nós estamos mostrando, mostramos no primeiro bloco. E nós temos um pedido de oração que nós recebemos da dona Maria Lina de Amorim, de Nazário, aqui em Goiás. Ela pede pela saúde da irmã Gerciana. Dona Maria, nós sabemos que a senhora está sempre ligada na programação da TV Pai Eterno e que a sua irmã gosta muito do Padre Robson. O seu pedido de oração já foi encaminhado e peço a todos que estão assistindo para tirar um tempinho na sua casa, para rezar pela dona Gerciana. Que o Divino Pai Eterno possa agora descer sobre ela com a sua bondade e poder e lhe devolver a saúde e a felicidade. Lembrando que é muito fácil participar do nosso programa. Envie para cá o seu e-mail, né, contato@paieterno.com.br. Participe conosco, afinal, você também faz parte da produção desse programa. Vamos ver agora mais hashtag com a mensagem Vovós na TV? A primeira foto aí é a Kátia... Não, essa não é a Kátia. É a Kátia Luzini? É o vovô Mário, hein? Então, é o vovô Mário, isso mesmo. Eu estou falando porque eu conheço a Kátia Luzini. É, tá sendo? O vovô Mário aí, então. Aí, a Kátia. Gente, a Kátia, esposa do Valdir, lá de Nova Veneza. Se eu não conhecesse, não falaria nada. Kátia, forte abraço, tá aí com... É a neta e o neto. E se a gente der um observado aí, a netinha está segurando nas mãos a imagem do Divino Pai Eterno. Que alegria, Kátia. Beijo, ó, para você, para o seu neto e para sua neta, para esse momento aí abençoado do nosso programa. Deus abençoe a todos os que estão enviando para nós as fotografias. Agora eu vou para um rápido intervalo e daqui a pouquinho eu volto. Volte comigo aqui no nosso programa Pai Eterno. E tudo que pedirem com fé na oração, vós o recebereis. Creia no poder da oração. Creia no poder do Divino Pai Eterno. Estamos de volta com o nosso programa Pai Eterno, aqui direto de Trindade, Goiás. É o nosso encontro da oração com a informação. E agora nós vamos ver mais fotos que nos chegaram nas nossas redes sociais. Vamos acompanhar? A primeira aí, você vai ver no seu televisor, é a vovó Nina. A vovó Nina com o seu neto. Na verdade, o netinho já está grande, né, o neto? Pelo bolo, 21 anos o neto está fazendo. Né? Então já não é mais uma criança. Mas você sabe que para avô e vó, a gente nunca cresce, né? A minha avó tem que ficar na ponta do pé
para poder me alcançar. Então, olha ali, a segunda foto veio do Facebook da Acácia. Acácia. Olha quanto neto, gente, que beleza. 1, 2, 3, 4, 5. É, as quatro meninas estão olhando aqui para a câmera, mas o rapaz encantado com a avó. Olha esse rapaz olhando para a avó, para o sorriso da avó, né? Que beleza, gente. Vovó é, de fato, mãe com açúcar. Olha aí, quem é esse povo? Que povo é esse? É a dona das dores e a dona Ivone, as avós do padre Wellington. E eu tirei essa foto que a minha avó pediu, lá em Nova Veneza. Nós estávamos celebrando a festa de Nossa Senhora do Carmo e nós estávamos saindo da barraca e a minha avó Ivone falou assim: ah, não, eu queria tanto tirar uma foto com você, mas aí a minha mãe falou assim: não, vamos embora, já está tarde. Aí eu falei: não, vamos lá tirar a foto, né? Difícil reunir as duas assim. E aí nós fomos lá para perto de Nossa Senhora e ficou bonito. As três mulheres mais importantes aí da vida, Nossa Senhora do Carmo e as avós, que são as mães dos meus pais, né? A vovó das dores, a da direita, é mãe do meu pai, o senhor José Luiz, e a vovó Ivone, da esquerda, é a mãe da minha mãe, a dona Raimunda, a dona Dora. Então, tá aí a homenagem também para as minhas avós, porque eu também tenho vovós e tenho a alegria de poder dizer que se eu sou padre é porque uma avó um dia me levou na igreja, me mostrou a Deus. A minha vovó Ivone e a vovó das dores me ensinaram a rezar o terço, me ensinaram o caminho da igreja, pediram para o padre para eu ser coroinha, apoiaram a minha decisão de entrar no seminário. E quando eu fiquei sacerdote, quando fez aquela procissão da casa do sacerdote até a igreja, a minha avó é que foi de braços dados comigo. Na maioria das vezes vai os pais, né? O papai e a mamãe. Mas eu achei digno de homenageá-la, porque foi ela que me levou a vida inteira, não seria diferente naquele momento. Então, homenagem para todas as avós. Se sintam abraçadas, se sintam beijadas, se sintam acolhidas, abençoadas nesse nosso programa. Agora, nós vamos ver um VT. Encerrando essa homenagem especial para as nossas avós, que a nossa equipe preparou. Sou a avó do padre Hélito. Okay. Tenho muito prazer de ser vó dele. Ele toda a vida foi criado junto comigo. Gostava muito da igreja. Ele era pequenininho, ele chegava, batia palminha lá na porta e falava para mim: vamos, vó, para a igreja, senão nós perdemos o padre. Eu falava para ele: não, meu filho, nós não perdemos o padre, não, o padre não sai da igreja, não. Ele ia no meu, fazia, ele é muito arteiro, as professoras gostavam muito dele, porque ele era muito inteligente. E ele pegava e falava para mim, fazia arte na escola, e falava para mim: vó, vai lá na escola segunda-feira, senão eu não entro, porque é preciso a senhora ir lá. Eu falava: meu filho, o que você aprontou dessa vez? Que ele fazia arte. E eu ia lá na escola para poder, na segunda-feira, eu ia cedinho na escola para ver o que ele tinha aprontado lá. Um beijo, Padre Hélito, um abraço muito apertado. Te amo, de coração. Ai, gente, só vocês mesmo, viu? Então, essa é a minha avó, a dona das dores, né? Eu não sei nem como continuar o programa, mas eu agradeço muito a Deus pelas minhas avós, porque, de fato, é uma importância singular, né? As avós, elas, de fato, nos ensinaram os valores que nós temos. Eu sou muito grato a Deus por ter as minhas duas avós. Eu tenho um carinho enorme. A gente já viajou junto, né? Nossas avós são muito devotas de Nossa Senhora. E nós fomos a Água Suja juntos, né? Na Nossa Senhora da Abadia. Eu levei as minhas avós comigo. Então, eu gosto de viajar com elas, eu gosto de passear com elas. Eu acho que um dos maiores motivos de eu ter voltado depois da Europa para o Brasil foi a saudade das avós, né, que eu tinha, né? Papai e mamãe tá forte, graças a Deus, minha irmã tá forte, mas eu tenho que ficar mais perto das minhas avós. De fato, a gente que tem, deve cuidar. E se você já tem a vovó no céu, reze e agradeça a Deus pela sua avó, né? Eu agradeço a Deus pelas minhas avós. Agora vamos pedir a bênção da água, depois vocês me pagam, viu? Vocês me pagam. É por isso que eu vi. Tinha alguma coisa diferente hoje nesse programa.
Vamos pedir a bênção da água. Você preparou o seu copo com água. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Divino Pai eterno, fonte e origem de toda a vida, abençoai essa água que vamos usar, confiantes para implorar o perdão dos nossos pecados e alcançar a proteção da vossa graça. Concedei, contra toda a doença e cilada do inimigo, a vossa misericórdia. Jorrem sempre para nós as águas da salvação, para que possamos nos aproximar de vós com o coração puro e evitar todo o perigo do corpo e da alma. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos fazer a nossa consagração, Divino Pai Eterno, voltando o nosso olhar para a imagem do Pai Eterno que preside aqui o santuário, a imagem do Divino Pai Eterno que coroa Nossa Senhora. Vamos rezar. Divino Pai Eterno, aqui estamos para prestar-vos a nossa homenagem. Nós cremos em vós, Pai Eterno, nosso Pai e nosso Criador. Confiamos em vossa bondade e poder. Queremos amar-vos sempre, cumprindo os vossos mandamentos e servindo ao vosso Filho Jesus, na pessoa de nossos irmãos. Nós vos damos graças pelo vosso amor e pela vossa ternura. Vós nos atraís ao vosso santuário e nos acolheis de braços abertos. Vós nos guiais com os ensinamentos do vosso Filho, nosso Senhor, e nos dais sempre o vosso perdão. Divino Pai Eterno, queremos consagrar a vós nossas famílias, para que vivam em paz e harmonia. Nossas casas, para que sejam santificadas, para que sejam iluminadas pela vossa presença. Nossas alegrias, para que sejam santificadas pelo vosso amor. Nossas preocupações, para que sejam acolhidas em vossa bondade. Nossas doenças, para que sejam remediadas com a vossa misericórdia. Nossos trabalhos, para que sejam fecundos com a vossa bênção. Divino Pai Eterno, recebei a homenagem da nossa fé, fortalecei a nossa esperança e renovai o nosso amor. Dai-nos o dom da paz e da fidelidade à vossa Igreja, pela intercessão de Nossa Senhora, Mãe do vosso querido Filho, dai-nos a perseverança da fé e a graça da salvação eterna. Amém. Tá certo, olha, muita gente participou da nossa campanha, a gente não conseguiu mostrar todas as fotografias aqui. Eu até sugiro depois para a produção a gente fazer uma matéria com essas fotos, né? Que o pessoal enviou para nós. De fato, são muitas fotos, né? Dá um vídeo muito legal. Vamos tentar aí depois aproveitar todas. Claro que não dá para citar todo mundo. A gente fica muito feliz por isso. É sinal de que o nosso programa está, de fato, alcançando cada vez mais e mais lugares, mais e mais famílias. Que Deus abençoe, fortaleça e proteja você. Agradeço a todos os que deixaram seu recado. São mais de 90 comentários aqui na foto do Face e mais de 100 participações aqui no Instagram, viu? 113 participações lá no Instagram. Muito feliz e coloco todo mundo aqui, ó, nos pés do Divino Pai Eterno. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Mãe do Perpétuo Socorro, de São Joaquim e Santana, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Forte abraço, fique com Deus. Obrigado à produção do programa pela bonita homenagem. Que Deus abençoe e até segunda-feira com o programa Pai Eterno.